Sentir o campo, né? Sentir a galera, conhecendo todo o elenco. E a expectativa é a melhor possível, né? Buscar nossos objetivos, que a gente esteja alcançando no mês que vem. Estamos na pegada para poder fazer o melhor possível aí para ajudar o Cavalo de Aço. Na verdade, temos muito trabalho no curto prazo. A gente sabe que estamos voltando atrasado, mas são nossas condições, o clube está se reestruturando, é um recomeço. E estamos com um grupo de atletas jovens, caras da casa, também com alguns da região. E a gente sabe que é importante esse momento fazer uma mesclagem. Então tem alguns jogadores que vão chegar, vão ingressar na equipe, para a gente poder dar um pouco mais de experiência, trazer alguns jogadores cascudos. A gente está junto, imbuído nessa missão, eu e o Charles Guerreiro, que está também vendo o mercado, né, que é o nosso gerente, com peças pontuais que possam vir agregar e dar uma cara nova para a Imperatriz, essa nova filosofia que a gente está fazendo, né, um DNA do Cavalo de Aço, que a gente está com saudade. O torcedor está querendo ver aquele time que jogava com alegria, aquele time que realmente trazia coisas boas para a cidade. E o pensamento é esse: como é início, é um recomeço, temos que todos pensar positivo.